Olha isso, eu tava sem o meu ponto. E aí o Josme veio todo serelepe assim, e entregar isso aqui pra eu colocar na orelha. Isso aqui não é um ponto. Isso é uma castanha de caju e ele queria que eu introduzisse uma castanha. Você vai enfiar? Não, não faz isso não, que eu queria comer isso aí. Pronto, agora eu tô com uma castanha de caju de um lado e o ponto de verdade. Deixa eu só inverter porque eu gosto do ponto no lado direito. Mas pareceu até, vai. Eu achei que você ia colocar estriquinado, já ia pegar e chuchar. Pronto, na orelha. E a castanha de caju fica aqui até o final do programa, é desafio. Ó, que elas fizeram uma estufa. Isso. O creminho. Tava bem amarelinha. Boa tarde, essa. Gente. Tudo bom? Como é que vocês estão? Aconteceu no dia 5. Você ainda tá comendo seu ponto? Você comeu o ponto agora? Eu acho agora, que ele comeu o ponto. Meu Deus do céu. E tá com a castanha na orelha. Eu comi o ponto. Você vai escutar o oráculo aqui. Oi, oráculo. Cadê o ponto do Caco? Você pode esperar amanhã? Espera um pouquinho. Mas não tá aí. Amanhã ele sai. Pare poeira. Pare a poeira. Pare poeira na Alagoas. Gente, esse lugar bonito aqui. Sorriso. Então dá um pula pirata nele. Eu dei um beijinho de neta na bochecha. E você vai tomar decisões sérias na sua vida. Você tá no romance, Carlão? Sim. Caso você esteja em um romance, o dia de hoje pode ser de dúvidas em relação ao seu romance. Chato. Dúvidas? Não gosto de dúvidas. Pode ter certeza. Dúvidas não. Qual é o seu signo? Eu sou gêmeos. Mas hoje é Leonino. A gente vai com o giro do Facebook. Faz agora. Lá no Twitter, olha só. A Kit, você pode falar essa frase, Kit? Ai, como amo o outro. Foi isso que eu disse. As inimigas choram sangue. Tá. Põe no monitor aqui o meu GIF. Oh. Olha quem que tá aí. Oh. Né, porque chegou aquela rádio escuta aqui na redação, tipo, bem estilo. Super doente. Meu, ele tem, hoje tem a medicina é muito avançada, tem várias curas, tem uma coisa que pode melhorar, tem quimioterapia, radioterapia. Tem alguma dica pra Marcela, que ela tá grávida, pra ela poder parir o filho ali e tudo mais? Foi muito rápido, aconteceu tudo muito rápido. Olha, eu acho que o parto natural, se nós tivermos toalhas brancas no estúdio, o parto natural é... A gente pode esquentar aqui uma água quente, a gente esquentar já tira uma água quente. Aí, ó. Marcela! Eu fui pra Taubaté nesse fim de semana, aí eu achei que eu poderia tomar água do rio que tinha lá. Fazer o parto. Eu quero um filho bonito. Tem até música. E se for teu, teste. Quero um filho bonito. Por favor, cuidado que ela tá de saia. Pronto. Obrigada. Aí é só tirar aqui o bebê. Agora como vai. É que o filho sai agora? Mas... Meu Deus. Isso é um capacete. Abre um pouquinho aqui, ele disse. Meu eu estou Deus. Caindo. Opa, nasceu. É meio peludo. Socorro, eu vou cair. Socorro. Meu Deus. Que belíssimo! Seu filho! Eu não acredito! Parabéns, viu? Parabéns! Agora eu sinto a emoção de Caetano Veloso cantando Gosto Muito de Te Ver, Leozinho. A gente não faz isso, é né? Tipo o Primo It, só que com uma orelhinha de não, leão. É porque às vezes eu imagino, tipo, sei lá, o Salvador Dalí, o mestre do surrealismo assistindo o programa e falando o que que tá acontecendo? Isso é muito louco. Calma. Eu tenho uma solução pra essa criança ter um rosto. Pronto. De mamar, ah, não vou Marcela. Ah, meu Deus! Peraí, a Marcela vai ter que dar de mamar pra ele neste momento. Ó, o oráculo adorou a brincadeira. Desculpa te informar. A vai gente... lá dar mamadeira pra ele no Chrome, ele não. Pediu. Não. Ó. Olha, o Kit, João, o filho da Marcela já tem um nome. A Mari Rodrigues mandou que, como ele tem a cara do Homem de Ferro e o corpo do Tony Ramos, vai se chamar Stark Ramos, pequeno Stark.
Ih, não prestaram atenção, né? Vocês não vão comentar? Eu tenho ideia do que tá acontecendo aqui. Ah lá. Eu tô um pouco assim, me sentindo excluída, por motivos de os dois têm ponto e começaram a andar. Marcela, no estúdio. A gente tá te defendendo. A gente tá te defendendo do oráculo, que ele falou que você não para quieta, a gente tá se unindo à sua causa. Ah, pra obrigada. Gente ficar andando junto, pra você não tomar bronca do oráculo hoje. Ele falou, a Marcela fica saindo do cenário. Pronto! Já estamos unidos e a gente prestou atenção sim, Joãozinho e Kid. Ah, sim. Agora, eu vou abraçar o pai do meu filho, o Chewbacca! Ah, ele virou bem no meu ouvido. Eu não sei fazer o barulho. Aí eu falei, meu Deus! Ó. Foi isso? Foi isso que ele fez. Eu não sei reproduzir porque foi muito genial. Por falar em Chewbacca, Star Wars, aquela bagaça toda, senhoras e senhores. Peraí, a gente fez um gancho via Twitter. Via Twitter. Nossa, via Alan Brasil, minha gente. Valeu, Alan Brasil. Obrigado. Isso aqui é genial. Quem isso escreveu aqui, essa bagaça? Eu já falei que eu quero. Redação. Qual que é a previsão aí na Terra dos Ursinhos Carinhosos do tempo hoje? Aqui vai ter arco-íris pra sempre, com algodão doce flutuando, que você pode pegar assim e comer. Gente, é o seguinte, enquanto a Marcela passa a previsão do tempo, a gente vai pro intervalo, a gente e volta daqui também, a pouco com aqui, mais vírgula ponto mix. Não saia daí, é muito rápido. Aqui, as pessoas não sabem, mas tem. Não repara, não. E quem ela cuida do ouro são tudo lá os gnominhos lá irlandês, sabe os irlandês lá? Do... Então, aí também aqui... Que demais! Obrigado, mó legal! Sou eu, gente! Não, ó, faz essa cara. Caco, quantos Photoshop tem nessa foto aqui? Nenhuma! Ah, tá. Nenhum mesmo, eu tirei tá essa bom. Foto em pre-PB. Um disco novo nessa pausa, não é mesmo? I really don't... Matei o jogo. Peraí, deixa eu ajudar ele a levantar. Daqui a pouco a gente volta.